Olá, minhas queridas amigas, mulheres que vencem. Eu sou a pastora Daniele Lopes, aqui do estado de Minas Gerais, e hoje eu quero deixar aqui um versículo para a sua meditação, que está lá em Hebreus capítulo 12, no versículo 2. A palavra do Senhor diz assim: olhando para Jesus, autor e consumador da fé, o qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta, e assentou-se à destra do trono de Deus. Então, a palavra do Senhor fala que em momento algum nós devemos deixar de olhar para Jesus, porque é dele que vem a nossa força, a nossa fé, para suportar qualquer tribulação, qualquer situação, qualquer vento contrário que se levante contra a nossa vida, nossa casa, nossos sonhos, nossos projetos. Nós devemos estar focados em Jesus, pois ele venceu, e assim como ele venceu, deixou todos os ensinamentos na palavra do Senhor para que eu e você possamos vencer também. Olhar para Jesus é olhar para a palavra. É aprender aquilo que Jesus fez, aquilo que Jesus falou, aquilo que Jesus ensinou, e agir dessa maneira para que nós possamos também vencer qualquer situação. Quando você olha demais para as suas limitações, para o seu próprio eu, você se sente culpado, você acha que nunca vai conseguir vencer. Quando você olha demais para os problemas, você começa a pensar que eles são maiores até mesmo que o Deus que você serve. Um exemplo disso é Davi, quando ele estava diante do gigante. Ele não olhou para o tamanho daquele gigante, mas ele sabia que o Deus que ele servia era muito maior, é muito maior, e essa é a nossa fé. Devemos olhar para o nosso Deus e ver que ele é maior do que qualquer situação, que assim como Jesus venceu, ele também está comigo, está com você, para que nós possamos vencer. Não tire os olhos de Jesus, pare de olhar e focar nos problemas que você tem enfrentado, nas situações contrárias, nos ventos contrários que têm se levantado contra a sua vida, pois assim você vai cada dia mais enfraquecendo. A fé vem pelo ouvir, e ouvir da palavra de Deus. Quanto mais você foca na palavra, você ouve, você louva, você adora, você ora, você lê a Bíblia, você lê um livro para te trazer mais fé, mais entendimento, você estuda, mais você cresce, mais você se fortalece. A palavra do Senhor diz aqui que Jesus, ele suportou a afronta, ele enfrentou a cruz, ele passou por tudo e venceu, porque ele estava focado na alegria que lhe estava proposta, na recompensa. Ele estava focado ali naquilo que Deus estava preparando para mim, para você, estava preparando ali para nossa salvação. Ele nos ligou de novo com Deus, então ele estava focado na recompensa, ele estava focado naquilo que estava por vir e não no que estava acontecendo no momento. Então, assim também eu e você devemos estar focado naquilo que Deus nos prometeu, focados na recompensa que Deus tem para mim e para você, porque a palavra dele não falha. Se você buscar a ele de todo o seu coração, pode ter certeza que vai chegar um momento em que você vai colher dos frutos da sua dedicação, da sua oração, você vai colher dos frutos do seu amor, da sua perseverança, das suas orações na madrugada, dos seus propósitos, dos seus jejuns, dos jejuns que você tem feito. Você vai colher, mas você não pode ficar olhando, focando para o momento, para a situação momentânea, para a tribulação que está acontecendo ali. Foque em Jesus, foque, firme os seus olhos na palavra de Deus, firme os seus olhos na vitória que Jesus já conquistou para mim e para você na cruz, porque em Cristo nós somos mais que vencedores em todas as situações. Se você está passando por um problema, saiba que em Cristo você já é mais que vencedora. Foque nele, anime seu coração, volte a louvar, a adorar, a ler mais a palavra do Senhor, a fortalecer a sua fé, sabendo que a recompensa já está preparada para você. Tire os olhos dos problemas, porque assim você vai conseguir, em nome de Jesus, como Davi, derrubar qualquer gigante que aparecer na sua frente, em nome de Jesus, amém? Então, olhando para Jesus, firmemente para Jesus, o autor e consumador da fé, focados na recompensa que é certa, em nome de Jesus, amém? Guarda esse versículo no seu coração. Eu espero você no próximo vídeo. Um grande abraço da pastora Daniele e até lá!